ouvindo, gente. Eu tenho que sentar ali, senão a gente falar aqui vai ficar loucura. Pega alguém lá e fala pra ele sentar, pô. Enquanto o presidente Lula termina de saudar os companheiros aqui, vamos apresentar as autoridades presentes aqui com a gente. Quero começar pela presidenta nacional do PT, Gleisi Hoffmann. Presidente do PT Minas Gerais, Cristiano da Silveira. Presidente do PSB Minas Gerais, Wilson da Fetamig. Fetaeng, desculpe. Presidente do PCdoB Minas Gerais, Watson Ribeiro. Presidente do PV Minas Gerais, Oswander Valadão. Presidente do Solidariedade Minas Gerais, José Silvio Soares. Presidente do PSOL Minas Gerais, Cacau Pereira. Presidente da Rede Minas Gerais, Paulo Roberto Lamac. Presidente do PT na Câmara dos Deputados, Reginaldo Lopes. Prefeita de Contagem, Marília Campos. Quero pedir também uma salva de palmas para a nossa companheira Janja. Nossa primeira dama! E aí, Aline, vamos dar sequência? Bora lá, minha gente.
trabalhadores e trabalhadoras, empreendedoras e empreendedores, deputados e deputadas brasileiras e brasileiros que também estão aqui. Silvinho Neto, representante do MST. Professora Denise, representando a Frente Brasil Popular. Gleide Andrade, secretária nacional de Finanças e Planejamento do PT. Luiz Dulce, vice-presidente nacional do PT, ex-ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República. Romênio Pereira, secretário nacional de Relações Internacionais do PT. Camila Moreno, executiva nacional do PT. Fernando Pimentel, ex-governador de Minas Gerais. Nilma Lino Gomes, ex-ministra da Igualdade Racial. Nilmário Miranda, ex-ministro da Secretaria Especial de Direitos Humanos da Presidência da República. Saraiva Felipe, ex-ministro da Saúde. Valfidro Mares Guia, ex-ministro do Turismo. Anderson Adalto, ex-ministro dos Transportes. Hélio Costa, ex-ministro da Comunicação. Kleber Campolina, ex-ministro da Ciência e Tecnologia. Patrusa Ananias, ex-ministro do Desenvolvimento Social e Combate à Fome e deputado federal. Aline Pereira Lopes, União Nacional dos Estudantes. Cláudia Aparecida Marlier de Lima, reitora da Universidade Federal de Ouro Preto. Joaquina Nobre, reitora do Instituto Federal do Norte de Minas Gerais. Gabriel Luna, presidente da União Estadual dos Estudantes. O Levante. Jairo Nogueira Filho, da Central Única dos Trabalhadores. Vandeir Messias, Força Sindical. A CGT, a UGT, Pública e Intersindical. Neste momento, íamos chamar o governador Geraldo Alckmin. Infelizmente, como vocês já devem saber, ele não poderá estar presente conosco, pois contraiu o Covid. Mas ele está firme e forte, e no sábado nos abrilhantou com um discurso maravilhoso sobre a união do Brasil. Alckmin deseja a sua desejamos a sua recuperação. Companheiros, boa noite, presidente. Também está conosco o presidente da Fundação, Perseu Abramo, e ex-ministro da Educação, Aloísio Mercadante. Presidente, falar só uma coisinha, pedir licença para falar com o senhor, que é o seguinte, nosso último encontro, o senhor foi para os braços do povo injustamente receber, e é muito aquela situação que todos vivemos aqui, e é muito bonito reencontrar com o senhor aos braços do povo de novo, para a gente trazer a democracia para esse país de novo. Muito obrigado por estar aqui com o senhor mais uma vez. Viva a democracia! Parada é a seguinte... Eu gostaria de pedir aqui a atenção de todos vocês aqui para receber a minha amiga, a minha parceira, Aline Calisto, para a execução do hino nacional. Ouvirão do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante
E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o temor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, terra desce. Se em teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és belo, é forte, impávido colosso. Se teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Obrigada. Uma salva de palmas, Aline Calisto, senhoras e senhores. Dando continuidade aqui, vamos também celebrar a presença aqui, Áurea Carolina, deputada federal pelo PSOL. Leonardo Monteiro, deputado federal pelo PT. Odair Cunha, deputado federal pelo PT. Paulo Guedes, deputado federal pelo PT. Padre João, deputado federal pelo PT. Rogério Correia, deputado federal pelo PT. Patrus Ananias, deputado federal pelo PT. Júlio Delgado, deputado federal pelo PV. Zé Silva, deputado federal Solidariedade. Celinho Sintrocel, deputado estadual PCdoB. Neila Pimenta, deputado estadual PSB. André Quintão, deputado estadual pelo PT. Andréia Jesus, deputada estadual pelo PT. Beatriz Cerqueira, deputada estadual pelo PT. Doutor Jean, deputado estadual pelo PT. Leninha, deputado estadual pelo PT. Marquinhos Lemos, deputado estadual PT. Ulisses Gomes, deputado estadual pelo PT. Betão, deputado estadual PT. Virgílio Guimarães, deputado estadual do PT. Betinho, deputado estadual PV-PT. Fernando Pacheco, deputado estadual PV. Glaicon Franco, deputado estadual do PV. Elita Arquínio, deputado estadual do PV. Inácio Franco, deputado estadual do PV. Márcio Henrique Caixa, deputado estadual do PV. Professor Cleiton, deputado estadual do PV. Ana Paula, deputada estadual Rede. Professor Wendel Mesquita, deputado estadual Solidariedade. Macaé Eva Maria Evaristo dos Santos, vereadora do PT. Pedro Patrus, vereador do PT. Bela Gonçalves, vereadora do PSOL. Isa Lourenço, vereadora do PSOL. Gilson Guimarães, vereador da Rede. Se você quer o Brasil da esperança, não só o da desconstrução, se você quer o Brasil que acolhe e não aquele que abandona, se você quer o Brasil do amor, não o Brasil do ódio, se você faz parte do nosso movimento, vamos dar as mãos e caminhar juntos pelo Brasil. Com vocês agora, a exibição do filme Dois Lados. Existe aquele que abandona e aquele que acolhe.
o que cruza os braços e o que estende a mão, o que maltrata e o que defende, o que debocha e o que ampara, o que mata, mata e desmata, e o que cuida, protege e salva, o da discórdia e o da união, o que quer guerra e o que vai para a luta. Existe aquele do desespero e o da esperança, aquele que tira e o que reparte, o que é de poucos e o que é de todos. Que Brasil você quer? O do ódio ou do amor? Vamos juntos pelo Brasil. Queria saudar aqui Mãe Macota, está presente, Pai Ricardo está presente. Salve os povos originários do Brasil, salve o povo preto do Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado. Queria convidar ao palco o comediante Gustavo Mendes. Oi. Boa noite, Minas Gerais. Seus lindos, que bom vê-los todos aqui, Renegado, seu maravilhoso, bom vê-los saudáveis, resistentes. Vocês estão me acostumados a me ver como Dilma, né? Vocês acharam que ela não ia vir, né? Mas eu digo a vocês aqui, ó, olha, veja bem, eu quero dizer a cada um de vocês que juntos, todos juntos, iremos pelo Brasil afora, dizendo que vamos reconstruir esse país e que esse país voltará a sorrir. Mas hoje o meu propósito aqui é muito sério. Vocês estão acostumados a me fazendo graça, mas hoje eu vim com um propósito sério. E eu sei que cada um de vocês gostaria de estar aqui, porque existem coisas que são subjetivas. Por exemplo, a palavra esperança, ela é subjetiva. Mas hoje nós temos aqui a esperança na forma de um homem. E eu vou dar um abraço nele em nome de cada um de vocês, presidente! Deus te abençoe. Obrigado por tudo. Agora deixa eu voltar para o meu texto aqui, antes que eles me matem. Que é o seguinte. Bom, hoje eu estou aqui somando esse...
Vem de dentro, eu sei, de novo um sentimento. Por muito tempo esperei, e o coração segue pulsando, sem medo de ser feliz. Há uma voz que tentaram calar, mas essa estrela não vai se apagar, e o brilho ilumina a esperança. Com fé no futuro melhor eu vou, sem medo de ser feliz. Quero ver chegar, lula lá, brilha nossa estrela, lula lá, renasce a esperança, lula lá, o Brasil criança na alegria de se abraçar. Quero tanto ter alguém que sinta a dor da gente, que veja em meu olhar um retrato desse meu Brasil. Porque em todo canto todo mundo pede por mais esperança. A gente tem uma fé que não cansa e continua acesa. Pense bem no que viu e no que virá. Imagina, lula lá, quero sorrir de novo já. Quero ver nosso povo lá, sofrimento pede pressa. Imagina, lula lá, meu Brasil há de melhorar. Deixa o sonho voltar, chama o homem que a hora é essa. Imagina.
A vida é a arte do encontro. Embora haja tanto desencontro pela vida, se encontrar, se reencontrar, essa é a nossa essência. E quem foi que disse que é preciso se perder para se encontrar de novo? Perdemos muito nos últimos anos. Não era preciso. Em 6 meses, o número de brasileiros que vivem na pobreza quase triplicou. Agora é o momento de encontrar nossa melhor versão. Não o encontro físico, ainda restrito pelo vírus que assombra. Falo do reencontro com o que nos faz viver, sonhar, sorrir. O reencontro do trabalhador com o emprego. Do jovem com a oportunidade. Da mulher com a dignidade, com o respeito. Das famílias com a estabilidade. É o seu encontro com o seu direito de comer, estudar, trabalhar. Escolher seu caminho. O encontro do Brasil com a tolerância. E do brasileiro com a esperança. O Brasil tem jeito. Vocês não percam a esperança que a gente vai fazer desse país o país da concretização dos sonhos que a juventude brasileira tem hoje. Não desanime nunca. Jamais podemos deixar de... O país está dedicado a essa aliança. Eu quero cumprimentar aqui, que nós estamos sendo transmitidos pelas redes do PVMG, os nossos 28 prefeitos, 18 vice-prefeitos, nossos 8 deputados, os nossos 279 vereadores, e muitos deles estão aqui. Eu quero dizer, presidente, que nós, do Partido Verde, a gente está muito feliz com essa aliança. Essa aliança desses partidos do campo progressista, eu acho que é a primeira vez que a gente vê tantos deles tão próximos e unidos. Então, para nós do Partido Verde, é uma alegria muito grande. Tudo começa naquela reunião, na sede do PT de São Paulo, entre a Fundação Herbert Daniel e a Fundação Perseu Abramo. Meu amigo Aloysio Mercadante, acho que está por aqui também. Mas, enfim, querido, eu quero dizer assim, essa porteira abriu. Essa boiada está passando. Nunca na história desse país a agenda ambiental foi tão agredida, tão maltratada. E a principal agenda do nosso partido e de outros partidos de cunho ambientalista, como disse bem aqui o meu querido amigo Paulo Lamarque. Mas é o seguinte, passa a boiada como uma espécie de patologia, inconsequência. E nesse sentido, eu não posso deixar de reconhecer o empenho do meu querido amigo Reginaldo Lopes, que serra a fileira junto com a bancada do PV na Câmara Federal, defendendo essa agenda tão importante para o nosso país. Não é? Portanto, assim, para esse mal maior, um remédio, e que seja um remédio amargo, é Reginaldo e Lula lá! Muito obrigado. Muito obrigado, presidente do PV, Oswander Valadares. Agora eu quero chamar o presidente do PSOL, desculpa, Oswander Valadão. Presidente do PSOL, Cacau Pereira. Eu queria pedir licença ao cerimonial, mas eu vou quebrar o protocolo, porque tem uma coincidência que o nosso colégio de presidentes aqui está muito branco e muito masculino. Concordo com você. Eu queria chamar a Isa Lourença, uma jovem negra da periferia de BH, uma mulher negra, vereadora em BH, para dividir a fala comigo. E quero muito brevemente dizer que nós estamos engajados na sua campanha, presidente Lula, porque nós queremos o povo pobre, o povo preto, o povo sofrido desse país exercendo o seu protagonismo. E nesse sentido, eu declino da fala e passo a Isa para que represente o nosso partido aqui nesse momento. Vai lá, Isa. É isso aí, Cacau. Boa noite. Boa noite, geral. Boa noite, presidente Lula. Licença. E licença porque, antes de estar aqui como PSOL, ontem foi Dia das Mães, eu estou aqui enquanto filha. Presidente Lula, eu sou filha de uma moça de 61 anos,
Hoje não está aqui, ela está nos vendo ao vivo. Mas ela deixou de ir no chá de fralda da neta dela, que no caso é minha filha, porque era no dia do aniversário do Senhor, e ela foi para Curitiba comemorar na porta da cadeia. Ela deixou de passar comigo Réveillon, porque era Réveillon, e ela foi para Curitiba passar com o Senhor do lado de fora. Eu falo disso aqui porque é por isso que o pessoal está aqui. É por causa da força de mulheres como minha mãe, que estava na rua esse tempo todo e não deixou de sair. E, presidente Lula, é com essa força desse povo que nós vamos te eleger. Com a força do povo que organizou campanhas de solidariedade no Brasil inteiro para combater a fome. Com a força da juventude que quer viver, da juventude negra viva e livre. Com a força das feministas, das mães, das mulheres negras, indígenas, quilombolas. Nós vamos com coragem, presidente Lula. E se o senhor me permite, eu quero te fazer um pedido aqui. Nós do pessoal estamos aqui nessa frente ampla porque nós temos um compromisso número um com a democracia no nosso país. E hoje está sentado na presidência da República um neofascista que tem interesses em esconder quem mandou matar Marielle Franco. E nós estamos aqui porque não existe democracia no Brasil enquanto as mulheres negras continuarem sofrendo violência política. Um minuto. Então, o meu pedido, presidente, e eu sei que é um pedido retórico, porque o senhor está comprometido com isso, mas eu não queria deixar de falar. É o pedido para que, quando você for eleito, nós vamos te eleger com a força do povo, é que coloque a inteligência desse país para demonstrar para o mundo inteiro quem mandou matar Marielle Franco. Porque só assim é que a gente faz retomada democrática. Nós contamos com você e o senhor conta com a gente. Conta com a gente em cada comitê de campanha. Conta com a gente nas redes sociais para combater as fake news. Conta com a gente, porque o nosso compromisso é com a memória, é com a verdade, é com a luta por justiça. Vamos com coragem! E por fim, obrigado, essa campanha Cacau. Só vai derrotar a extrema-direita e o neofascismo se for a continuidade da nossa mobilização nas ruas. Saindo daqui, um comitê em cada bairro, em cada escola, em cada local de moradia. Vamos eleger Lula presidente. Fora Bolsonaro! Agradeço as falas do Cacau Pereira e da Isa Lourenço. E quero registrar aqui também a presença do pai Joviano. E convido agora Vandeir Messias, do Solidariedade. Muito bem, boa noite a todos e todas. Quero aqui saudar as nossas autoridades presentes, os nossos deputados estaduais, federais, vereadores, prefeitos. Sim, ok. Também saudar aqui todas as mulheres presentes, fazer aqui uma homenagem em nome de todas as mulheres, que ontem foi o Dia das Mães, em nome da querida prefeita de Contagem, Marília Campos, né? E também, presidente Lula. A sua caminhada começa muito certa. Inicia-se por Minas Gerais, esse berço da cultura, esse berço de um povo eclético, de um povo multiplicador, um povo forjado na luta, no trabalho, na esperança que dias melhores virão e nunca desistiremos desse nosso sonho, porque o sonho ele pode ser interrompido, mas ele recomeça sempre que a gente tem essa atitude de tomar a iniciativa de unirmos os partidos de esquerda, as nove centrais sindicais, em um propósito único, que é eleger no dia 2 de outubro, no primeiro turno, o nosso presidente Lula, para que nós possamos trabalhar
com sinceridade, com tranquilidade, a esperança, o futuro desse país, a qual essa juventude calorosa sempre clama pelo seu espaço. E é isso, o nosso futuro não é para frente, é agora, com essa juventude indo para as ruas, propondo as suas propostas de luta, de dedicação. Por isso, solidariedade soma com todos esses partidos, movimentos sociais e populares. Toda a nossa militância do nosso Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, na pessoa da minha querida presidenta, esta guerreira do povo brasileiro, que nunca desistiu de construir o nosso partido e comprovar a inocência do nosso presidente Lula, nossa mulher de fibra, Gleisi Hoffmann. Quero dizer para o presidente Lula que a minha relação com o senhor começou lá na pequena Bom Sucesso, presidente Lula. Eu era vendedor de pães, padeiro, e naquela campanha do senhor de 89, que encantou gerações, eu fui conquistado. E hoje estou aqui para a gente disputar novamente esse país com a mesma emoção daquela campanha de 89. Porque, de fato, infelizmente, o que está em jogo, presidente Lula, é a nossa democracia. Aquela eleição que nós estávamos fazendo a redemocratização do Brasil. Agora é necessário, com voto popular e com voto no único candidato capaz de consolidar novamente a democracia nesse país. Para defender a eleição do presidente Lula. Quero também agradecer o PV, porque o PV traz também um debate importante desse século. Um minuto. Cuidar da nossa grande pátria. Cuidar da nossa grande planeta, que é a nossa mãe terra. Portanto, é fundamental o apoio do PV. O apoio da rede também, Paulo Lamarca. Juntos, nós vamos discutir a transição ambiental, seja no campo e na cidade, presidente Lula. Nós temos a oportunidade única, ímpar, de fazer uma nova indústria para o país, conectada com a juventude, conectada com o século XXI, digital, tecnológico, sustentável. Eu acredito muito, presidente Lula, que nós temos a oportunidade ímpar, a partir do seu legado, voltar a garantir emprego para todos os brasileiros e brasileiras, a partir do seu legado, recuperar os direitos previdenciários, os direitos trabalhistas, a partir do que você fez, o seu legado, recuperar a nossa juventude que nesse momento se encontra, presidente Lula, deprimida, infelizmente, presidente Lula. 60% dos nossos jovens querem ir embora do Brasil, querem deixar a nossa nação,
e uma nação que é só a força motriz, que é, embora, uma nação condenada ao fracasso. Portanto, eu tenho muita esperança que juntos vamos de novo fazer o que o senhor fez em 8 anos, com políticas públicas específicas, presidente Lula, e conseguiu fazer que a juventude brasileira se tornasse a mais otimista, porque teve o ProUni, porque teve o FIES, porque teve o primeiro emprego, porque teve o Pronatec, porque teve o ReUni, porque teve o Instituto Federais, porque teve a expansão universitária. E para encerrar, é evidente que nesse projeto nós temos que olhar para eliminar as desigualdades e a extrema pobreza. E aí não adianta ser generalista, não apontar para os setores, para os coletivos que são mais empobrecidos. E aí, presidente Lula, nós temos que olhar para as mulheres negras, mães solo, que representam Macaé, 40% da extrema pobreza desse país, e é a partir delas, é a partir dos trabalhadores mais pobres, os trabalhadores precarizados, dos aplicativos, a partir dos direitos dos trabalhadores da agricultura familiar, é que nós vamos transformar esse país. Conte conosco, presidente. Estaremos aqui trilhando todas as Minas Gerais, das Minas e os Gerais, levando o seu nome. E se o senhor, evidente, compreender que a nossa disposição, a nossa pré-candidatura ao Senado, vem para contribuir para garantir a vitória e o melhor palanque para o senhor aqui em Minas Gerais, eu me coloco à disposição, como sempre me coloquei à disposição do meu partido, da federação e dos partidos aliados. Um beijo no coração, vamos juntos, Lula presidente! Muito obrigado, Reginaldo Lopes, pela sua contribuição. Eu quero chamar aqui para falar uma companheira que a última vez que a gente se encontrou foi na vigília Lula Livre, em frente à Polícia Federal, e hoje eu estou tendo a oportunidade e a felicidade de reencontrá-la, a presidenta nacional do PT, Gleisi Hoffmann! Maravilhosa! Boa noite! Muito bom estar aqui entre os mineiros e as mineiras, com essa energia tão positiva e essa força, e demonstrando a diversidade que tem esse ato na unidade política que nos sustenta para enfrentar e para derrotar o fascismo e a extrema-direita. Uma saudação com muita alegria a cada companheiro e a cada companheira. Saudar esse palco maravilhoso aqui, com todas as nossas lideranças, deputados, deputadas, vereadores, vereadoras, prefeitos, prefeitas, nosso ex-governador Pimentel, que está aqui, tantas lideranças que estão aqui representadas, nossa prefeita, enfim, nossos ex-ministros, ex-ministras. Saudar aqui meu querido amigo Reginaldo Lopes, que é nosso líder na Câmara dos Deputados e tem feito um extraordinário trabalho, e tenho certeza que é isso e o seu compromisso que o credencia pelo chamado que fizeram agora você aqui nesse plenário, Reginaldo, porque não tenho dúvidas da sua capacidade, da sua liderança e do seu compromisso, não só com Minas, mas com todo o Brasil. Saudar aqui a companheira Janja, que está sempre firme na luta, e nosso querido presidente Lula. E dizer, gente, que esse ato, para mim, é a continuidade exatamente do ato que nós fizemos em São Paulo no dia 7. O ato que deu uma unidade muito grande a um movimento pelo Brasil. Aqui como lá, estão aqueles que amam esse país, que têm responsabilidade com os destinos do povo, que querem um país para a maioria. Aqui estão aqueles que têm a história da democracia, que ajudaram a combater a ditadura militar, a construir uma nova Constituição e a caminhar pela democracia nesse país. Por isso eu fico muito feliz de, enquanto Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, estar ao lado do PSOL, estar ao lado do PCdoB, estar ao lado da Rede, estar ao lado do PSB, estar ao lado do PV, desculpa, PV e Rede, estar ao lado do Solidariedade,
porque mostra a unidade de um campo político que está ao lado do movimento sindical, do movimento popular, do movimento social, daqueles que têm proposta e sabem e podem governar pelo Brasil. Esse movimento todo está sendo liderado por Lula e Geraldo Alckmin. E tenho certeza que incendiará o Brasil e Minas no bom sentido, porque está aqui quem conhece esse país. Do outro lado, está quem não tem compromisso, que não sabe nada do que está acontecendo, que não dá resposta para o povo sobre a fome, que não dá resposta para o povo sobre o desemprego, que não dá resposta para o povo sobre a caristia. E o povo está cansado. Então, nós temos muita, muita responsabilidade, companheiros e companheiras, nesse processo para retomar o Brasil para as mãos do povo brasileiro. E Minas é essencial para isso, porque Minas, na realidade, ela reflete a grandeza que é esse Brasil. Ela é a síntese do Brasil. É a síntese do Brasil. Minas é o nó que ata o Brasil e transforma esse país numa coisa só. E isso foi dito por um mineiro. E é verdade, é isso que Minas é. Por isso a importância da gente pisar aqui, logo depois do ato do dia 7, para mostrar que nós queremos essa unidade. E, presidente Lula, para terminar, o senhor ganhou aqui em 2002, o senhor ganhou aqui em 2006, Dilma ganhou aqui em 2010, Dilma ganhou aqui em 2014. E agora, presidente Lula, o senhor está na frente aqui. Saiu uma pesquisa hoje que mostra que Lula está na frente com o mesmo percentual que está no Brasil, podendo ganhar a eleição no primeiro turno. Não disse que Minas é a síntese. Não disse que Minas é a síntese do Brasil. Então nós começamos essa caminhada, nessa nova fase nossa, com o pé direito, no nosso caso o esquerdo, na esquerda e direito. Começamos bem. Começamos para retomar o Brasil para o povo brasileiro. Salve o povo mineiro, salve o povo brasileiro, salve a nossa luta. Viva Lula, viva Geraldo Alckmin. Olê, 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 olá. Olê, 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 olá. Lula. Obrigado, presidenta Gleisi Hoffmann. A senhora é um exemplo muito admirável. Muito obrigado por toda a sua contribuição no nosso país. A senhora é incrível. Eu sou apaixonado pelo trabalho que a senhora vem executando e por toda a sua força. Obrigado mesmo. Todos nós, mineiros, somos muito agradecidos pela senhora não ter desistido em nenhum momento da democracia e está na frente disso tudo. Obrigado, vai valer a pena. Lula no primeiro turno. Agora sábado nós recebemos uma surpresa que me emocionou muito, eu acho que emocionou cada um de vocês. A gente teve um clipe que lembrava muito aquela campanha de 89, que mostra a união dos nossos artistas com o presidente Lula nesse momento de retomada do nosso país para o povo brasileiro. Porque o Brasil será do povo brasileiro de novo. Então, eu quero mostrar para vocês esse clipe, Sem Medo de Ser Feliz, e que todos possamos cantar juntos, porque não teremos medo de voltar a sorrir novamente. Por muito tempo esperei
e o coração segue pulsando, sem medo de ser feliz. Há uma voz que tentaram calar, mas essa estrela não vai se apagar. Lulala, brilha nossa estrela. Lulala, renasce a esperança. Lulala, o Brasil criança, na alegria de se abraçar. Lulala, com dignidade. Lulala, o Brasil merece outra vez oportunidade pra sorrir e brilhar mais. Lulala, renasce a esperança. Lulala, o Brasil criança, na alegria de se abraçar. Lulala, com dignidade. Lulala, o Brasil merece outra vez oportunidade pra sorrir e brilhar nossa estrela. Quem tem fé na democracia faz barulho, aê! Nossa estrela, Lulala, renasce a esperança. Lulala, o Brasil criança, na alegria de se abraçar. Lulala, com dignidade. Lulala, o Brasil merece outra vez oportunidade. Quem acredita na democracia, levanta a mão e faz barulho, Espominas! Muito barulho, Espominas! Olê, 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 olá! Pessoal, quero pedir que todo mundo volte para o assento. Pessoal da plateia, volte aos seus lugares. Ainda precisamos conduzir aqui. Vou pedir para todo mundo voltar para o lugar. Mas a gente pode fazer isso feliz. Olê, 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 olá. Pessoal, vou pedir para ninguém mais subir, tá? Peço agora a todas e todos que retomem os seus lugares, por favor. Vou pedir a todo mundo para retomar os seus lugares, que a galera não suba ao palco, porque vai atrapalhar o evento e a gente vai ter que diminuir aqui o processo. Então vamos pedir a atenção e o carinho de todo mundo aí, ok, companheirada? Ok, companheirada? É isso aí. Companheiras e companheiros, quero falar uma coisinha aqui que é muito importante. Isso aqui está lindo, mostra a força do nosso povo e o porquê de estarmos aqui. Ao terminar, eu quero pedir a cada um de vocês que saiam com tranquilidade, com calma, porque está muito cheio, sim, está lotado e está lindo. Mas, por favor, saiam com tranquilidade, com calma, ao terminar. Ok? Gente, mais uma coisinha. Por favor,
Eu quero pedir, encarecidamente, pensando no nosso presidente, não subam ao palco, vamos continuar com tranquilidade, ok? Agora, com vocês, aquele que é a esperança do nosso povo, querido presidente Lula, Minas Gerais está contigo nessa luta pela democracia, pela vida, pelos direitos. É a hora da virada com vocês, Luiz Inácio Lula da Silva. Queridas companheiras e queridos companheiros de Minas Gerais, queridos e queridas companheiros e companheiras dos partidos que fazem frente, fazem parte da nossa campanha, os nossos companheiros do PV, os nossos companheiros do PCdoB, os nossos companheiros do PSOL, os nossos companheiros do PSB, os nossos companheiros do hein? PSB, PCdoB, da Rede Solidariedade. Esse é o problema de não ter uma nominata na mão aqui. Mas eu quero agradecer de coração a vocês, porque é a primeira vez que a gente consegue ficar junto. Nós conseguimos cumprir uma profecia do Paulo Freire: juntar os divergentes para vencer os antagônicos. Essa que é a nossa grande tarefa. A segunda coisa que eu queria dizer para vocês é da minha alegria de estar outra vez em Minas Gerais, em Belo Horizonte. Minas Gerais que eu aprendi a gostar. Minas Gerais que eu aprendi a conviver desde os tempos do sindicalista. Minas Gerais que eu aprendi a conhecer todas as suas regiões. E Minas Gerais que eu sou muito agradecido, porque Minas Gerais sempre me deu a vitória para presidente da República. Eu, a primeira vez que eu vim a Belo Horizonte foi em 1979. Aqui, em julho de 79, existia uma categoria de trabalhadores em greve. Essa categoria era simplesmente os trabalhadores da construção civil de Belo Horizonte. E a polícia matou um trabalhador chamado Horacílio. Esse companheiro foi assassinado e eu estava numa reunião com os sindicalistas em São Paulo e tomamos uma decisão de vir a Minas Gerais prestar nossa solidariedade à construção civil e a esse trabalhador. Quando aqui chegamos, tinha um clima muito pesado, um clima de muita violência da polícia, e nós então fomos conversar com o prefeito. Eu achei que era o Sérgio Ferrari, o Pimentel me disse que era o Maurício Campos, mas eu lembro do nome Sérgio Ferrari, acho que foi o prefeito anterior, e nós então fomos dizer para eles que se eles tirassem a polícia da rua, a gente ia conversar com os trabalhadores e que era preciso dar comida para os trabalhadores. Eu não esqueço nunca uma cena, um calor muito grande, aqueles companheiros com muita fome, a prefeitura arrumou leite, acho que foi quase que um caminhão de leite, e tinha banana, aqueles companheiros deitados no chão, no mineirinho, sabe, comendo pão, comendo banana e tomando leite. E nós conseguimos fazer uma grande assembleia para colocar um pouco de ordem na casa, e assim começou a minha relação com os companheiros de Minas Gerais. Logo em seguida, eu conheci
um outro grevista famoso aqui em Minas Gerais, um companheiro jovem, professor, de cabelo comprido, que tinha entrado em greve de fome. Eu fui conselheiro em Divinópolis, que era o companheiro Luiz Dulce, que está aqui, parecendo um senhorzinho. Pois bem, desde aquele tempo, eu tenho uma militância aqui em Minas Gerais. Aqui em Minas Gerais eu já fui muitas vezes no Vale do Aço, já fui muitas vezes no Vale do Rio Doce, já fui muitas vezes à região de Uberaba, Uberlândia e Jacenças, já fui muitas vezes ao sul de Minas Gerais, já fui muitas vezes ao Vale do Jequitinhonha, já fui ao Vale do Mucuri, já viajei para muitas cidades na divisa com o Nordeste, já fui, inclusive, a Minas Gerais, que faz divisa com Brasília, muitas e muitas vezes. E sou cidadão de Belo Horizonte e sou cidadão do estado de Minas Gerais. Porque quando eu tinha 7 anos de idade, que eu saí de Pau de Arara, de Garanhuns, para vir para São Paulo, uma das cidades que eu dormi uma noite embaixo do caminhão foi exatamente o Governador Valadares, onde a nossa companheira foi prefeita 2 vezes daquela cidade. Companheiros e companheiras, eu queria dizer umas poucas palavras para vocês, porque nós temos uma agenda meio pesada aqui em Minas Gerais. Amanhã nós vamos para Contagem, depois nós vamos para Juiz de Fora e depois tem muitas coisas para acontecer numa campanha longa e numa campanha difícil. Nós não estaremos enfrentando um adversário qualquer. Nós estamos enfrentando um adversário que representa a antidemocracia, que representa o anti-amor, que representa a antipaz, que representa a anti-educação, que representa o anti-desenvolvimento. Nós estamos enfrentando um adversário que representa a ignorância, que representa a violência, que representa o fascismo aqui no Brasil, que a gente vai ter que jogar esse fascismo no esgoto da história, porque o Brasil nasceu para a democracia. O Brasil nasceu para o desenvolvimento. Veja, e eu queria dizer para vocês que eu tenho consciência de 2 coisas. A primeira dela é que se a gente trabalhar direitinho, a gente pode ganhar essas eleições. Não é uma eleição fácil. Não é uma eleição fácil. O Dulce é torcedor do América. Aqui, eu lamentavelmente não aprendi a ser atleticano, eu virei torcedor do Cruzeiro. Mas estes dias, esses dias, eu fiquei de certa forma feliz, porque eu vi o pequeno América, um time que frequenta sistematicamente a Série B, um time que ganha uma vez e cai na outra, ganha num ano e cai no outro. Mas eu vi o pequeno América bater no gigante Atlético Mineiro. E é por isso que eu queria dizer que nós que pensamos em educação, nós que pensamos em emprego, nós que pensamos em aumento de salário, nós que pensamos em desenvolvimento da ciência e tecnologia, nós que queremos aumentar a qualidade de vida do povo, nós que queremos almoçar, jantar e tomar café todo dia, nós que queremos viver para fazer com que o humanismo prevaleça sobre o ódio, haveremos de ganhar as eleições no dia 2 de outubro de 2022. E é importante que vocês saibam que para a gente ganhar essas eleições, nós temos que trabalhar. Nós temos que visitar cada rua, nós temos que visitar cada loja, nós temos que visitar cada agência bancária,
Nós temos que visitar cada porta de fábrica. Nós precisamos ficar na estação do metrô, na estação do trem, no ponto de ônibus. Nós precisamos ficar na rua, onde as pessoas estão passando, para conversar com as pessoas, porque o nosso adversário, ele mente 7 vezes por dia. Ele é o rei da fake news, ele é o rei da mentira. E ele conta todo dia mentira contra o povo brasileiro. Então, nós precisamos, nós não podemos ficar esperando a televisão, nós não podemos ficar esperando que apenas um candidato a presidente ganhe as eleições. Vocês estão lembrados que antes de eu ir na Polícia Federal, eu disse, se um dia eu não puder pensar, eu pensarei pela cabeça de vocês. Se um dia eu não puder andar, eu andarei com a perna de vocês. Se um dia meu coração parar de bater, ele baterá pelo coração de vocês. Se um dia minha garganta não puder falar, eu falarei pela boca de vocês. E nós ganharemos essas eleições pela atitude de vocês, pela participação de vocês. Porque não é um partido, não é um partido que vai ganhar essas eleições, não é um candidato que vai ganhar essas eleições. Eu disse à presidenta Gleisi, eu não quero ser candidato apenas do PT, eu quero ser candidato não apenas dos partidos aliados, eu quero ser candidato de um movimento, das pessoas que amam, das pessoas que gostam de paz, das pessoas que têm amor, das pessoas que têm sensibilidade, das pessoas que choraram com seus parentes que morreram com a pandemia, das pessoas que ficaram desempregadas, dos 19 milhões que estão passando fome, dos 116 milhões que têm algum problema de segurança alimentar, dos milhões e milhões de brasileiros que saem para procurar emprego todo dia e voltam para casa sem ter um emprego, dos milhões de brasileiros que estão trabalhando nos aplicativos sem ter férias, sem ter seguridade social, sem ter descanso remunerado, sem ter descanso remunerado. Esse país nós precisamos desconstruir para construir um país que nós já tínhamos construído quando eu ganhei as eleições em 2003. Nós provamos que é possível aumentar o salário mínimo. Nós provamos que é possível cuidar da pequena e média agricultura. Nós provamos que é possível colocar as pessoas mais humildes da periferia na universidade brasileira. Nós provamos que é possível colocar as crianças nas escolas técnicas. Nós provamos que é possível mandar os filhos dos trabalhadores estudar no exterior, como nós fizemos com o programa Ciência Sem Fronteira. Nós podemos provar muita coisa. E agora um apelo que eu queria fazer às companheiras mulheres. Vocês já são maioria em número nesse país. Agora é preciso se transformar em maioria, em decisão, em ação, porque as mulheres não podem permitir que um fascista continue na presidência da República desse país. Nós provamos, companheiros e companheiras, que esse país podia sorrir. Esse país era respeitado pelo Chile. Esse país era respeitado pela Argentina. Esse país era respeitado pelos Estados Unidos. Esse país era respeitado pela China. Esse país era respeitado pela Alemanha. Esse país era respeitado pela França. Esse país era respeitado pelo mundo inteiro. E hoje esse país virou paira porque ninguém quer ter contato com esse presidente que não representa o povo brasileiro. Esse país é resultado da miscigenação extraordinária, da mistura de europeus, índios e africanos, que permitiu essa cor extraordinária, essa ginga, essa coisa extraordinária que só brasileiro tem.
Então esse país é um país que nasceu para ser gostado. Quando eu era presidente, quem viajava para o exterior sabia como era gostoso ser brasileiro, porque quando a gente mostrava o passaporte no aeroporto, as pessoas ficavam orgulhosas de estar recebendo um brasileiro. Um dia o Obama me ligou para dizer: ô Lula, muito obrigado, porque são os brasileiros que estão salvando o comércio de Nova York, porque são os brasileiros que estavam viajando. Ah, que alegria que eu tinha quando um companheiro de outro estado vinha a Minas Gerais de avião, não queria mais vir de ônibus. Ah, que alegria que eu tinha quando o Zico falava: ah, esse Lula é uma desgraça, porque o aeroporto virou uma rodoviária, tem muito pobre no aeroporto. Ah, o trânsito está carregado em Belo Horizonte, o trânsito está carregado em São Paulo, o trânsito está carregado no Rio de Janeiro, porque esse Lula foi fazer com que pobre pudesse comprar um carro, o pobre pudesse andar dirigindo. Ah, as mulheres pobres agora estão inflacionando o mercado de perfume, porque a empregada doméstica pode utilizar na segunda-feira o perfume que a sua patroa usou na sexta para ir no jantar. Esse país pode voltar a ser construído. Esse país que todos nós sonhamos, porque o sonho de cada companheira e de cada companheiro é criar sua família em harmonia, é ver seus filhos estudarem, é ver seu filho entrar na universidade, é ver seu filho ter um emprego e a mulher e o marido poder conviver em paz e harmonia, todo mundo tirando proveito daquilo que nós produzimos, daquilo que nós sabemos fazer. Porque não é possível as pessoas continuarem imaginando que o pobre só gosta de coisa de segunda categoria. Não! A gente gosta de coisa boa, a gente quer comer bem, a gente quer beber bem, a gente quer se vestir bem, a gente quer poder visitar restaurante. Esse negócio de achar que pobre só gosta de ir no fim da feira, atrás de xepa, comprar coisa estragada. Não! A gente não gosta de carne de segunda, a gente gosta de carne de primeira. A gente quer. E quem não gosta de carne pode comprar verdura orgânica, pode comprar comida orgânica para a gente poder sobreviver. Esse país é possível. Esse país é possível de ser construído. E não é ninguém que venha de Marte para construir. Somos nós. Vocês e eu. Nós vamos voltar a fazer as conferências nacionais. Quando eu fui presidente, nós fizemos 74 conferências nacionais para definir as políticas públicas. Era conferência para discutir tudo. E vocês voltarão, porque não é o Lula que vai derrotar Bolsonaro. É o povo mineiro e o povo brasileiro que vai derrotar Bolsonaro. Afinal de contas, essa é a terra de Tiradentes. Essa é a terra do nosso companheiro Betinho. Essa é a terra do nosso companheiro Enfio. Essa é a terra do Carlos Drummond de Andrade. E a gente não vai pensar pequeno. A gente tem que olhar e falar: Bolsonaro, seus dias estão contados. Não adianta. Não adianta desconfiar de urna. Não adianta desconfiar de urna. O que você tem, na verdade, é medo de perder as eleições e ser preso depois que você terminar as eleições. Então, companheiros e companheiras, nós vamos fazer uma luta muito dura. Mas nós vamos ter que carregar na nossa alma a fraternidade, a solidariedade, o amor, a compaixão. Sabe, nós vamos dotar esse país de gesto de irmandade para a gente poder recuperar o jeito carinhoso que o brasileiro
consegue tratar as pessoas. Eu sou de um tempo, gente, em que a minha mãe, às vezes, ia na casa de uma vizinha pegar uma xícara de óleo emprestado porque a gente não tinha. Eu sou de um tempo em que a minha mãe, às vezes, atravessava a rua para ir pedir uma xícara de sal emprestado. Eu, quando deixei a presidência, eu pensei que isso tinha acabado. Eu achei que isso nunca mais ia voltar. Deram um golpe na Dilma, dizendo que ia melhorar. E o golpe na Dilma foi para piorar tudo nesse país, para fazer desse país o sofrimento do nosso povo. Então, queridas companheiros e queridos companheiros de Minas Gerais, eu quero dizer para vocês que estou de volta aos 76 anos de idade. Estou de volta. Estou de volta com a energia que eu tinha quando eu tinha 30 anos de idade. Estou com motivação política do mesmo jeito que eu tinha quando eu comecei, porque eu tenho uma causa. E a minha causa é a gente libertar o povo brasileiro do sofrimento. Ninguém nesse país, que é o terceiro maior produtor de alimento do mundo, ninguém pode deixar de se indignar quando a gente sabe que vizinho da gente tem uma criança que está dormindo sem tomar um copo de leite, sem comer um pão com manteiga. Ninguém pode se conformar. Esse dia eu vi um senhor de 94 anos na televisão dizendo: o que que eu fiz para Deus, para os 94 anos, estar morando na rua? Não é normal, esse país é grande, esse país tem tudo. Esse país é o maior produtor de proteína animal do planeta Terra. E tem gente correndo atrás de carcaça, tem gente correndo atrás de outro. Que vergonha! O povo não está deixando de comer porque não tem alimento. O povo está deixando de comer porque falta dinheiro, porque falta vergonha na cara das pessoas que governam este país. Então, companheiros, eu só peço para vocês. Eu só peço para vocês, eu estou vendo muita gente jovem aqui. Eu só peço para vocês. A gente não tem o direito de desanimar. A vitória desse cidadão em 2018 foi um erro da história brasileira. A negação da política, a denúncia contra a política, a ideia de dizer que ninguém presta, que ninguém vale nada, fez com que esse cidadão fosse eleito. E eu queria dar um conselho para vocês. Na hora que vocês jovens acharem que ninguém presta, acharem que não tem político honesto, achar que não tem partido sério, achar que não tem prefeito, governador, presidente sério, ainda quando vocês jovens estiverem pensando assim, não desistam, entrem na política, porque a pessoa decente que você quer está em vocês. São vocês que vão mudar esse país. E vocês têm que construir essa causa. A minha causa é a causa de vocês. A minha causa é que todo mundo tenha emprego. A minha causa é que todo mundo possa ter uma profissão. A minha causa é que todo mundo tem que ser respeitado, tem que ser tratado. A gente tem que aprender a levantar falando bom dia para o nosso vizinho, falando bom dia para a pessoa que está no ponto de ônibus, falando bom dia para os outros. Nós não podemos ficar transmitindo ódio, transmitindo raiva, que a raiva não resolve o problema de ninguém. O que resolve o problema é o amor. E é amor que a gente tem que dar, tem que ter de sobra nesse país. É por isso que eu, aos 76 anos, ao invés de estar com raiva, ao invés de estar com ódio, estou apaixonado e vou casar, se Deus quiser, agora. Vou casar para demonstrar a minha confiança no Brasil. Vou casar para demonstrar a minha confiança no futuro desse país. Vou casar desse negócio de o Lula está ficando com a Janja. Não, o Lula não fica, o Lula casa e assume responsabilidade, como eu quero assumir responsabilidade com o Brasil.
Por isso, companheiros e companheiras, eu voltarei muitas vezes a Minas Gerais. Voltarei muitas vezes a Minas Gerais. Nós temos que fazer muitas conversas aqui em Minas Gerais. Tem muita coisa para ser acertada ainda. Mas ainda vamos ter que construir algumas alianças aqui no estado. E eu estou com o coração aberto. Eu estou com a minha alma aberta. Porque a nossa querida, a minha adorada Dona Lindu, ela falava: meu filho, não desista, teime, não desista, teime. E cá estou eu teimando junto com o povo de Minas Gerais para que a gente possa conquistar outra vez a independência desse país, a independência do nosso povo, a liberdade do nosso povo, para que ele possa comer, trabalhar, estudar, morar, ter acesso à cultura e ao lazer. Nossos companheiros artistas, eu quero dizer para vocês uma coisa, podem vir aqui, renegado. Vocês artistas, podem vir aqui. Eu quero na frente de vocês. Eu quero na frente de vocês assumir um compromisso com a cultura desse país. Vocês percebem que eles desmontaram o Ministério da Cultura. Eles destruíram, porque a cultura significa sabedoria. A cultura significa arte. A cultura significa converter as pessoas para conhecer as coisas. E se eles ficarem incomodados com o Ministério da Cultura, eu, além de recriar o Ministério da Cultura, nós vamos construir comitê em cada estado. Porque a cultura não tem que ser vista como um gasto pelo governo. A cultura tem que ser tratada como uma indústria extraordinária para gerar milhões de empregos para as pessoas que querem fazer arte e que querem trabalhar nesse país. Se eles ficarem incomodados com o Ministério da Cultura, espere os mineiros derrotar esse fascista para saber o que, que vai acontecer na cultura desse país. Queridos companheiros e companheiras, eu falei que não ia falar muito e falei demais, mas eu queria dizer para vocês, ó, quando alguém estiver desanimado, ah, eu estou cansado, ah, eu perdi o emprego, ah, não vê aumento de salário, pense no Lula. E pense no Lula. Eu sei que muitos de vocês, quando eu fui para a Polícia Federal, falaram: ah, acabou, coitadinho do Lula, acabou, ele foi preso. O que vocês precisam saber é que, além da fé que eu tenho em vocês, a fé que eu tenho em Deus é muito grande, e eu sabia que a verdade iria vencer a mentira. E hoje quem está com vergonha de andar na rua é o fascínero do Moro. Quem está com vergonha de andar na rua é o Dallaiol, porque passaram tempos e tempos mentindo para a sociedade brasileira. Eu nem quero, Gleice, eu nem quero que a imprensa que me acusou durante 2 anos peça desculpa para mim. Eu quero que a imprensa humildemente diga ao povo brasileiro que eles vão pedir desculpa ao povo, porque passaram 2 anos mentindo, porque acreditaram na mentira do Bolsonaro, na mentira da Lava Jato e na mentira dos procuradores. Se eles fizerem isso, eles receberão o perdão de vocês, porque nós fomos enganados muito tempo. E eu só estou aqui por uma coisa. Eu não sei se eu vi a Isa ela já foi embora, mas a Isa é uma companheira mineira. A Isa Godoy. Não, a Isa Godoy. A Isa Godoy. Não. Ela já foi. É porque a Isa representava aqui as bordadeiras de Minas Gerais. E eu recebi cada bordado de Minas Gerais. E quando eu vi aquela vigília, que muitos de vocês foram gritando bom dia, presidente, boa noite, presidente, boa tarde, presidente, eu duvido que em algum homem do mundo, em algum momento da história, tenha tido a alegria de ter um povo extraordinário como vocês foram comigo. Por isso, eu quero terminar a minha fala dizendo para vocês: obrigado, mulheres e homens de Minas Gerais, porque vocês fazem a diferença nesse país.
E eu quero dizer que se o amor pode ser coletivo, eu quero dizer, eu amo todos e todas vocês, e é com vocês que nós vamos ganhar essas eleições. Um beijo, companheiros, um beijo, companheiras, e até outro dia, se Deus quiser. E esse outro dia está perto. Um abraço, gente, um abraço. Uma salva de palmas para o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, Minas Gerais. Faz barulho, BH! Olê, olê, olá, Lula, Lula, olê, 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 olá. Sem medo de ser feliz, há uma voz que tentaram calar, mas essa estrela não vai se apagar. Muito obrigado pela presença de todas e todos. Que a democracia renasça nas terras do Brasil. Voltem para casa com Deus e com o compromisso de mudar o Brasil com seu voto. Vamos lutar pela democracia novamente. Muito obrigado, Minas Gerais. Canta! Peço por gentileza que ao saírem, saiam com calma, com tranquilidade. Pessoal, a saída também pode acontecer pelo lado esquerdo do palco aqui também, tá? Não precisa sair só por ali. A saída à esquerda sempre é a melhor, ok, pessoal? Lula lá! Brilha nossa estrela! Lula lá! Brilha nossa estrela! Lula lá!